Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E há muito tempo que eu já não gravava um vídeo mesmo sentada, porque entretanto acabaram as aulas, eu fui de férias, gravei vlog, vlog, vlog. Antes de mais, eu queria pedir desculpa pela minha voz, mas é que nós temos ido a concertos nas festas todos os dias e gritar em cima de gritar e gritar, a voz não fica tão normal. Entretanto, como vocês já viram no título, eu hoje vou gravar um vídeo de favoritos de verão, o que tem sido os meus favoritos neste verão, o que já tem sido se calhar em verões passados, ou talvez não. Bora lá! Ah, desculpem também, o meu cabelo está molhado, mas é o que temos para hoje. E que sentissem a minha maturidade. Este é o caderno onde eu tenho escrito os meus roteiros. Roteiros, que chique. Os primeiros dois momentos que têm sido os meus favoritos este verão foram primeiras festas de tires, não foi a feira em si, porque isso meio que já vamos e já vou desde que sou criança, mas é tipo a parte dos concertos. Eu nunca tinha ficado para os concertos, só tinha ficado tipo uma vez, mas lá atrás para ver com os meus pais, mas este ano nós fomos a praticamente todos os concertos durante aquela semana e ficámos tipo ou na fila da frente ou nas segundas, terceiras, quartas filas no máximo, tipo mesmo mesmo lá à frente. E para além da convivência e dos amigos e tudo, a própria vibe dos concertos todos é muito fixe, tipo, é uma experiência que eu nunca tinha vivenciado. E para além de ter tido a oportunidade de ver essa experiência nas festas de tires, agora estão a haver aqui as festas do Pinhal e está a ser a mesma coisa. Nós temos ido todos os dias às festas, a todos os concertos, temos conseguido ficar aqui mesmo mesmo à frente, já ficámos na primeira fila. E quem tem visto os meus Insta Stories, quem não me segue no Insta, eu vou deixar aqui para seguir. Tem visto, eu faço sempre Insta Stories. Com certeza que tem sido um favorito do meu verão, ir a estes concertos. Depois, não podia deixar de referir a minha semana de férias em Barcelona com os meus pais, que nós tiramos sempre esta semaninha de férias, geralmente é sempre na mesma altura, porque é a semana de férias que os meus pais têm. E obviamente foi um favorito meu, foi muito fixe. Não pelo turismo, porque já tive férias mais turísticas, mais de visitar coisas, mas pelo parque de campismo que nós escolhemos, que basicamente, quem não está a ver os vlogs, eu estou a publicar vlogs todos os dias da viagem, portanto vão lá ver, mas o parque de campismo era muito grande, ou seja, mesmo vocês podiam passar lá um mês sem saírem do parque de campismo e ficavam felizes, porque aquilo tinha quatro piscinas espalhadas pelo parque inteiro e vocês podiam dedicar tipo a um dia a cada piscina e depois repetir, e dentro de cada área de piscina havia várias piscinas e aquilo tinha campos de básquet, tinha ginásio, tinha montes de coisas lá dentro, montes de atividades. E também foi um favorito meu eu poder ter gravado isto tudo para vocês e estar a postar agora, estar a rever todas as minhas férias e vocês estão a adorar os vlogs, portanto, já. Passando para séries, eu até agora no verão só vi 13 Reasons Why. Eu sei que isto pode parecer um bocado tipo, aí já toda a gente viu, mas eu só tinha visto quando lançou tipo os primeiros 3 episódios da primeira temporada e depois deixei de ver. E agora no verão eu voltei a ver a primeira temporada toda e vi a segunda. Ainda não acabei a segunda, mas acabo rápido. E com certeza que foi um favorito meu, porque às vezes quando as séries são muito faladas começa a ser um bocado também já tipo, ah, toda a gente gosta, mas eu gostei mesmo da série, tipo, acho que a mensagem é bué fixe, todo o enredo. Não é uma série com imensa ação, como algumas pessoas gostam, mas é o tipo de séries que eu gosto e eu gostei mesmo, mesmo, mesmo. Passando a músicas, foi muito difícil escolher músicas porque, tipo, as músicas que eu tenho no telemóvel geralmente eu gosto de todas, mas eu tenho ouvido muito, quatro músicas ou cinco. A primeira é Better Now do Post Malone. Tipo, vocês não estão a perceber, eu tenho ouvido muito essa música. Apaixonada, não tenho nada a dizer. Gosto bem da vibe, não sei quê. You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around. Depois, uma música assim mais diferente, é Dinero. A sério, a música é muito fixe, tipo, especialmente quando eu estou com amigos meus que gostam de ouvir essa música, esse tipo de música, é muito divertido. Eu sozinha, por acaso, não ouço assim tanto, mas é tipo uma música que eu às vezes dou por mim a cantar e não sei o que, tenho ouvido bastante. Eu quero dinero. I just want the money.
concertos eu descobri duas músicas do Fernando Daniel que eu tenho gostado muito de ouvir, que é o Nada Mais e o Espera, que eu já conhecia, mas agora, tipo, depois de ter ido ao concerto, fiquei tipo, quero ouvir mais. O amanhã 2. Onde é que vais? Espera por mim, eu vou. Concertos dos Atou, fiquei muito viciada na música Distância. É difícil entender, tens que dar a cara. Será mais forte o que nos une ou que nos pare. A sorte é nula, saudade rara. E neste caso a distância pagou-se cara. E neste caso a distância pagou-se cara. E também do concerto de ontem do Jorge, Dói Demais. Eu já tinha ouvido a música, mas depois do concerto apaixonei-me, é mesmo bonita. Quando chego em casa, doido pra te ver, a minha ansiedade aumenta. Subo as escadas a correr, assim que fecho a porta, grito amor, já estou aqui. Mas tu não respondes, tu não respondes. Dói demais. Coisas materiais. Começando por uma coisa que, tipo, eu só usava no verão, mas não usava assim tanto, e este verão eu comprei uns que valessem a pena e, tipo, acho que foi das melhores compras do verão, que basicamente são uns óculos de sol. Eu estava muito indecisa porque eu não queria nem gastar muito dinheiro, mas também não queria comprar uns como os outros que eu já tinha comprado e depois às vezes nem gostava tanto daquilo. Então eu acabei por comprar uns óculos que eu já vos mostrei em vlogs das Havaianas. Esta foi a bolsa que me deram. Eu havia várias cores, eu escolhi amarelo porque... E os óculos são assim, eles são espelhados, o que eu acho que dá tipo logo um toque bué fixe aos óculos. E a cor deles, apesar de ser roxo, que é assim uma cor diferente, é uma cor mais neutra, não é uma cor muito forte, então eu consigo usar com praticamente tudo. Eu tenho usado sempre, tipo, nem penso na roupa. Eles ficam assim, eu já apareci em vários vlogs com eles. Também tenho muita mania de ficar assim com eles. Não sei, eu ando muito viciada e no outro dia eu esqueci-me de levá-los para a praia, e quando eu cheguei à praia até estava muito, o sol estava forte, muita luz, e até me fez confusão e eu estranhei aquilo porque eu nem era tanto do sol me fazer confusão, mas depois de ter começado a usar óculos eu fiquei tipo, não quero outra coisa. Agora vamos falar de uma coisa que sofre muito no verão, pelo menos o meu, que é o meu cabelo. É assim, a raiz do meu cabelo é oleosa, mas as pontas são bastante secas e cada vez, não é cada vez tem tornado mais secas, mas como ele está mais comprido, tem mais pontas, não se explicar, tem mais comprimento e ficam bastante secas. E com o verão, com praia, quase todos os dias, piscina, calor e por aí... Eu tenho mesmo que cuidar bastante bem do meu cabelo. E eu já usava uma linha, aliás, eu usava assim um combozinho, que já usava há muito, muito tempo, que é o shampoo Aqualite da Pantene, que ele é mesmo para cabelos oleosos, e eu só, tipo, eu lavo bem, bem, bem na raiz, e depois as pontas passam um bocado, que é para não deixar o cabelo seco. E ele limpa mesmo o cabelo, vocês sentem que o cabelo fica mesmo, mesmo limpo. E depois também este amaciador que eu uso há imenso tempo, que é o Repara e Protege, também da Pantene. Pantene está aqui no meu coração. Que é para cabelo fraco e estragado, mas o que eu noto é mesmo que ele hidrata super bem e que ele basicamente deixa o vosso cabelo como novo. E durante o ano isto serve-me perfeitamente, só que no verão vem aquela necessidade que o cabelo, diferente com a água do mar, fica uma bela de uma porcaria. Então, uma coisa que eu já tinha usado o verão passado é este 3 Minute Miracle da Pantene. Basicamente é um condicionador, só que ele é bem mais potente, então eu no banho eu coloco, sempre que eu venho da praia, da piscina, eu em vez de usar o amaciador eu uso isto. Eu coloco, depois enquanto estou a fazer outras coisas do banho deixo ali a agir por 3, 4 minutinhos e quando tiro, juro que vocês fizeram uma máscara, parece que fizeram uma máscara de meia hora. Portanto, isto é muito, muito bom, também da linha Repara e Protege. Para complementar, uma coisa que eu já usava, mas no verão volto a usar mais,
É também a máscara, também da linha Repara e Protege, ela está mesmo no finzinho. E eu antes aplicava no banho, só que eu não fico assim tanto tempo no banho. Então eu agora tenho uma nova técnica, que eu não sei se é totalmente correta, mas sei que funciona super bem com o meu cabelo, que eu aplico com o cabelo seco, faço um coco, uma cena assim, e deixo agir para aí durante meia hora, enquanto faço outras coisas. E quando eu tiro no banho, vocês não têm noção. O estado que está o cabelo está mesmo muito, muito sedoso, bem suave, brilhante. Eu não sei se é para usar o cabelo seco, eu acho que provavelmente não, mas a sério, acreditem. E eu como só passo da orelha para baixo, ele não deixa a raiz nada, nada oleosa. E agora uma coisa que tanto é útil quando estamos na praia para nos pentearmos, como em casa, que eu também tenho usado mais por causa do verão, é o óleo e também a da linha Repara e Protege, que basicamente eu, o meu cabelo, eu não sei, não dá para ver, mas tipo, ele já está ligeiramente grande, só que eu não vou cortar, eu só quero cortar as pontas, eu estou a adorar o comprimento dele, mas só vou cortar as pontas no final do verão, porque o cabelo fica muito estragado durante o verão. Portanto, apesar de só eu cortar no final do verão, eu não vou deixar-lo estragar-se completamente, senão fica feio. Então, agora, sempre que eu saio do banho, antes de me pentear, eu tenho aplicado o óleozinho, ele tipo, resolve todos os vossos nós. Eu ponho só um bocadinho na ponta dos dedos, faço assim, passo em metade, depois passo na outra metade, passo a escova do cabelo e tipo, não tenho um nó, desde que eu comecei a usar isto este verão, portanto também recomendo. Basicamente eu recomendo toda a linha da Pantene, porque sério, o meu cabelo tem adorado e eu também. Ok, eu juro que não vou falar mais de cabelo, vamos mudar de assunto e vamos passar para protetor solar, que vocês sabem, eu já falei várias vezes no verão que protetor solar é super importante e eu sou muito branquinha. Agora não estou tão branca, mas continuo branca, e protetor solar para mim é uma coisa muito importante. Para o corpo eu uso qualquer um desde que seja 50 a mais, mas para a cara, como a minha pele, agora não é tanto, mas já teve fases bastante oleosas, eu ponho um protetor e eu sentia-me super, super, super oleosa. E então, eu ano passado descobri um, da Avène, eu mostrei num vídeo qualquer, mas este ano eu descobri para mim um que eu acho que é ainda melhor, que é da Bioderma. Ele também é 50 a mais para o rosto, ele é super, super líquido, eu não sei se vocês vão conseguir ouvir, mas ele é muito, muito fluido, o que faz com que ele seja super leve. Ele tem lá a proteção 50 a mais, porque eu não apanhei nenhum escaldão na cara, só que ele é tão leve, que ele não deixa a vossa pele oleosa nem pegajosa e ele não deixa, e tipo, ele protege, e não fica tipo também a cara branca. Deixa a pele sequinha e eu tenho adorado, eu recomendo imenso. Se vocês estão à procura de um protetor solar de rosto, eu aconselho-vos esse, eu para ser sincera já não me lembro do preço. Agora, uma coisa que eu não podia deixar de falar, de forma nenhuma, e uma coisa que vocês perceberam nos vlogs, foi o quê? Eu também disse, eu acho. GoPro, esta bebê que eu adquiri antes de ir de férias, ela está com a capa, mas tipo, se não estão a perceber, era um grande desejo meu ter uma GoPro, só que eu tive que optar em comprar esta câmera com que eu estou a gravar agora, ou a GoPro, e obviamente eu optei por esta câmera porque eu usava a mais para gravar tanto vídeos sentado como vlogs. Mas eu queria muito a GoPro, e não só para o canal, mas também para gravar e tirar fotografias para mim e para a minha família e não sei o que é na piscina. E eu adorei, eu juro, a primeira vez que eu saltei para a piscina com ela, eu juro que eu estava com medo de dar o berro e ficar sem GoPro, mas foi a melhor coisa que eu fiz, os vlogs ficaram espetaculares. Esta é a GoPro Hero 6, ela é touch, mas se quiserem que eu fale melhor dela noutro vídeo, deixem aí nos comentários. E por fim, que o vídeo está a ficar gigante, eu só quero falar de brincos, que basicamente é assim, eu tinha furado as minhas orelhas tipo com um ano, ainda nem tinha um ano, mas pai, com 6 anos eu deixei de usar brincos, fiquei rebelde, não queria mais brincos, e também porque já tinha perdido imensos brincos na piscina e não sei o quê, enfim, fui começando a deixar de usar brincos, nunca mais usei brincos, e o meu buraco basicamente fechou, e dá um ano e tal para cá eu comecei outra vez a querer usar brincos, só que fui sempre adiando. Este ano, para aí em dezembro, eu furei as orelhas outra vez no mesmo sítio, só abri o buraco basicamente. E eu antes estava tipo, ah, vou só usar umas coisinhas suaves, usava pouca coisa, mas agora tipo, meio que eu já me habituei e quanto mais extravagante puder ser, não é quanto mais extravagante, mas tipo, a sair à noite e não sei o quê, eu gosto mesmo de brincos que se vejam, porque parece que tipo, muda tudo, eu estou toda vestida, eu estou com uns calções de ganga e um top preto,
eu meto os brincos, tipo, fica outra coisa. E é assim, a Primark tem brincos fixos e baratos, só que às vezes a variedade e tipo serem diferentes não são assim tão bons nesse aspecto. Então eu queria brincos diferentes e eu descobri esta loja, que ela é Bijou Brigitte, eu não sei se estou a pronunciar bem, por isso eu guardei isto aqui para vos mostrar. Esta loja aqui, eu comprei dois pares de brincos lá, foram 5,95€ cada par. Começando por este aqui, que basicamente são dois triângulos com uma correntezinha, vocês enfiam aqui no buraco, isto fica caído para trás e fica assim na vossa orelha. E eles, uma particularidade desta loja, que eu achei que os brincos são super leves para o que são. Estes aqui especialmente, isto não pesa nada, vocês mal sentem que estão a usar brincos e são super, super lindos. E nessa mesma loja, também por 5,95€, eu comprei uma espécie de umas argolas, só que elas têm uma particularidade, que é terem aqui este ferrinho que não anda quando está na vossa orelha, porque vocês metem por trás. Mas enfim, basicamente, em vez de ser uma argola normal, depois tem tipo aqui um ferro de outra cor, isto é dourado, isto é prateado. E tipo, muda completamente. E lá está, para argolas, elas são muito, muito leves e parecem bastante resistentes. Eu já os usei uma vez. E depois, estamos em saldos, não é? Fui à estrada e vários fios de brincos, que é os que tenho aqui na mão. Eu basicamente apaixonei-me porque tipo, são diferentes da maioria dos brincos que vocês veem por aí. Eu apaixonei-me um bocado por argolas também. Vi estas argolas, que basicamente elas são tipo como se tivessem um tecido à volta, branco e preto às riscas, e tipo, são, eles são um bocadinho mais pesados. Mas é tipo muito diferente. Isto é aquela história, eu fui sair no outro dia, estava com uns calções de ganga, um top preto e com um casaco preto no calçava à cintura porque estava calor. Só que eu pus estes brincos e basicamente mudou tudo. Parecia que eu me tinha produzido 500 vezes mais, mas na realidade só tinha posto estes brincos. Entretanto, eu fiz um Insta Story com isto mais uma vez, sigam-me no Insta porque eu estou lá tipo todos os dias. E pronto, queria dizer que me apaixonei por brincos diferentes, por argolas sem ser argolas, apaixonei-me por tudo. Estas aqui são da Primark, inclusive não são minhas, eu roubei de uma amiga minha. Obrigada, Madalena. E pronto, desculpem o vídeo ter ficado gigante, mas já não falava com vocês há muito tempo. Eu espero muito, muito, muito que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de deixar um mega like, dizer nos comentários o que acharam, dar ideias para vídeos de verão. O Q&A vai sair em breve, tem um vídeo que tem a ver com o quarto que eu acho que vocês vão gostar. Eu também estou super ansiosa para gravar. Um grande beijinho e até à próxima.